cedo eu acordar, eu estava a acordar 5 horas. Já varrer o pátio, ir no rio, ir buscar água, se lavar coisas, panelas, parados, depois eu tomar banho, ir na escola. Sim, se chegar ali na escola mesmo, nosso professor estava a me perguntar, agora você estava a atrasar aonde? Nós estávamos a falar, não, nós estávamos a atrasar no rio, quando no rio dele é muito longe. Não sei, muitas coisas que toma banho ali mesmo. Também uma pessoa mesmo caga num perto do rio, mesmo mixa também, num coco do... Agora, se chuva se vir, aquele cocô mesmo dava a juntar mesmo para aquela água mesmo do rio. Agora, quando trouxermos aquela água dele, estamos a provocar as doenças. Essas de cólera, sim, de cólera estava a provocar o meu pai também, estar a mudar para a minha mãe e meus irmãos. So we are here traveling with the representatives of UNICEF. This is like a monitoring visit to Gurua. ICETA, or the Icelandic International Development Agency, is contributing to this WASH program because we felt that we needed to reach out to the rural areas, and we are very much interested in water and sanitation, which we consider as like basic human rights. And we see UNICEF as specialists in the area. Os professores nas escolas que eu ensino para lavar as mãos, não pode comer sem lavar a mão. Do tema 2, falando da importância da água. Mas também temos que ter em conta não só a água. Vamos ter em conta também com o quê? Com as latrinas. Of course, there are several reasons why WASH in school is important. Well, first of all, I think the kids, we think about the kids as an agent of change. So if the kids, the children, could learn to use water and sanitation latrines at an early stage of their life, they will be able in the future, when they get to the adult stage and then they are themselves parents, to teach that kind of basic practices to their children. Entrar, cagar, a sair, vai lavar mão. A latrina é muito importante porque há muito tempo não estamos com a latrina, estamos cagar lá no mato, xixi, não estamos casa de banho. Agora é bom ter casa de banho. The second reason I think is very important, so that the kids they can have that kind of multiplier effect in their home or when they go back to their house, to their family. Teaching their actually their parents, their younger brothers and their younger friends, that using properly water and use properly the latrines is actually very important not to get sick. Também de eu chegar aqui, dou a ensinar também meus irmãos com minhas irmãs, sim, se ir na latrina, lavar mãos, não pode comer sem lavar mão. Meu pai também. Através também do meu filho aqui chamado Sertão, então ele também, quando vinha da escola, explicava-nos sobre essa parte da higiene que ele estudava. Então naquilo nós também asseguramos essas mensagens, começamos também a dar essas palestras, por isso a comunidade acabou de se espalhar sobre as mensagens. It's a great pleasure to be here in Gurua. It is a remote area, so it's very pleasing to be here to see what people are doing in terms of water and sanitation in particular. And I'm convinced that over the years, the support from UNICEF and the activities of the district authorities are going to result in very significant improvement in access and use of clean water and sanitation facilities. E neste momento já foram construídos 15 furos, tanto com bombas manuais, e esses furos beneficiam cerca de 6.402 alunos e professores. E também foram construídos nas escolas 30 sanitários públicos, estamos a falar aqui de casas de banho e latrinas, que beneficia cerca de 9.545 alunos e professores.
E, além disso, também tem havido trabalho de sensibilização às comunidades no treinamento dos comitês de gestão das fontes de água, na sensibilização das populações para o uso correto dos sanitários, populações quer escolares, quer ao nível das comunidades. Mãe, o Lúcia anda para a montanha de areia e já anda para a minha escola. Então, mãe, carica, catia no ano, máquina de narapa, máquina de maruela, máquina de carapina na manaca. Não, também ando com a calnoha calala. Vou ver o governo, mãe, a escola. Calnoha calala, pai. Onde é que vocês faziam cocô? Há muito tempo. Antes de construir latrinas. Esse hábito de construir latrinas, vocês começaram a construir agora. Vocês há muito tempo mandavam cartas aonde? Faziam cocô aonde? Hã? No mato? Assim? A olhar vosso cocô? Não tem vergonha? Vocês não tinham vergonha? Se formos a lembrar, ano passado, morreu dois colegas por causa de diarreia, né? Então, aquilo era falta de higiene, é falta de higiene. Não basta só você ter latrina. Se Benedito tem latrina, Isidoro não tem, Benedito não fez nada. Achamos que devíamos fazer casa de banhos locais, latrinas. Como vem que aqui não há privacidade, não tem porta, depois é um céu aberto. E por causa disso mesmo, nós temos muito déficit dos alunos, de algumas meninas no período menstrual. Porque aqui no campo, a menstruação para eles é uma coisa que o outro não pode saber. Eles ficam um bocado com vergonha. E como eles ficam um bocado com vergonha, eles ficam até a menstruação passar para ela vir à escola. Mas, com a ajuda da Unicef, que deu-nos as nossas casas de banhos, acredito que a menina vem para aqui, entra na casa de banho, fecha, faz o que tem que fazer, depois sai. E assim será vantagem para nós, porque acredito que nós vamos ter maior afluxo das alunas. The idea of construction is not of course just constructing a building that eventually is not going to be used, but actually to have in the school teaching the kids the kind of behavior change that they have to use in their life, using properly the latrines and then making sure that they can wash their hands. So again, it's all about children being agent of change. Sim, nós família estava a buscar água no rio. Saiu ali no rio, foi lá aquela água limpa ali. Saiu ali, começamos a buscar à vontade, sem ter sujidade, yeah, sem ter lixo, nem capim, nada. A água é muito importante para tomar banho, escovar dente, lavar mão. Ir na escola, estudar, vir, comer. É muito importante a água. Eu sou água. Sou água. Água de beber, água para usar. Cuida bem de mim. Água para beber e saudável crescer. Água para beber e saudável crescer. Cuida bem de mim.